said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are. Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bem-vindo aqui no canal, você que está chegando pela primeira vez, seja muito bem-vindo, tá? Espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje. Hoje o vídeo vai ser um pouquinho diferente, tá? Eu vou gravar uma manutenção e organização aqui da minha casa. Graças a Deus, está se mantendo limpa. Eu tenho feito o que eu vou fazer no vídeo de hoje, eu tenho feito diariamente, então a minha casinha vem se mantendo em ordem, graças a Deus. Bom, então eu vou começar aqui, né, aspirando todo esse chão. Aqui em casa cai bastante pó do teto, cai bastante sujeirinha, né, porque tem cupim no teto. Vocês que me acompanham já sabem disso. Está sendo um problema pra mim isso. Mas, gente, se não resolver, eu vou me mudar. Já estou até dando umas olhadas por aí, ver se eu acho uma outra casa. Não gostaria de me mudar, porque eu gosto aqui do lugar, eu gosto da casa, mas, gente, cupim não é brincadeira. E aqui tem muito. Então, agora eu vou aspirar aqui todo o chão, aspirar o tapete, tá? Não vou levantar o tapete, porque, como eu tenho feito manutenção, há 2 dias atrás eu limpei, lavei embaixo do tapete. Então, tá tudo limpinho, é só mesmo tirar o pozinho, né? Aspirar qualquer sujeirinha que tenha no chão. Então, é isso que eu vou fazer aqui. E vocês acompanhem por aí, tá bom? Não esqueça de deixar o seu gostei já no início do vídeo para mostrar que você gosta dos meus vídeos. Isso me ajuda demais, gente, ao YouTube divulgar o meu canal. Graças a Deus aí o canal está crescendo, tá chegando bastante gente nova, né? Estou muito feliz aí, em breve vamos bater os 10k que eu queria muito bater. Então, é isso, já chega deixando seu gostei. Se você passou pelo conteúdo do vídeo, te convido a se inscrever, né? Vem fazer parte do canal e da família. Então, bora para esse vídeo. Gente, uma coisa muito importante para você manter a casa organizada é você fazer todos os dias, tá, o básico, que é varrer, aspirar, né, tirar um pozinho, guardar alguma coisa que esteja fora do lugar. Se você conseguir fazer todos os dias isso aí, sem falhar nenhum dia, porque um dia que você não faça, já basta pra acumular bagunça na casa. Uma faxina pesada, gente, ela é muito sacrificante, né? Então, se você vai acumulando serviço, aí quando chega na sexta-feira, digamos assim, que é o dia internacional da faxina, gente, você fica moída no resto. Eu falo por mim, tá? Chega à noite, eu tô moída. Eu não consigo levantar os braços de tão cansada que eu fico. Então, gente, eu aderi a essa nova técnica aqui de todo dia fazer, sabe? O básico. E aí, quando chega na sexta-feira, gente, a minha casa precisaria de um básico. Mas aí eu consigo dar uma pegada maior nela, porque ela já está limpinha, sabe? E não fica aquela canseira, não fica muito pesado pra mim. Então, quis dividir com vocês, tá? As mudanças que eu venho fazendo por aqui, pra vocês também, de repente, aderirem à ideia e conseguirem colocar na casinha de vocês, né? Eu não sei, né? Eu tenho problema na coluna, tenho um problema bem ruim na minha coluna, então eu não posso fazer coisas muito pesadas, não posso, né, ir no meu limite, digamos assim. Então eu resolvi fazer um pouquinho todos os dias. Hoje eu tô usando, então, né, gente, o mop spray. Esse mop spray é maravilhoso, gente, o chão fica num brilho. O meu tá com um defeitinho, né, ele já tá, não sei, ele tá vazando um pouquinho a mais ali. Não é onde sai ali o spray, mas ele tá vazando um pouquinho de líquido, tá? Mas, gente, ele é maravilhoso, tá? Então, pros dias, assim, de manutenção, nossa, eu super recomendo o mop spray.
O sofá também tá tudo ok. A manta eu coloquei atravessada, né, gente, para proteger um pouquinho mais o assento, porque é a parte que a gente mais usa no sofá, né? Então eu coloquei ela atravessadinha dessa vez. E é mais estender mesmo, né? Organizar as almofadinhas e tá tudo certo. Agora, gente, então eu vou tirar o pó, né, das mesinhas, organizar aqui que tem uma coisinha ou outra fora do lugar. Tirar o pozinho, dar uma organizadinha. Eu vou tirar algumas coisas também ali do painel que tá demais. Como dizem aí, menos é mais, né? Então eu vou deixar um pouquinho a coisa ali em cima. E eu passo um paninho, gente, úmido, né? Então não tem perigo do pó cair pro chão. Então, geralmente, por isso que eu tiro pó depois que eu aspiro, depois que eu varro. Porque não cai pro chão, porque o paninho agarra todo o pozinho pra ele, tá bom? Bom, então, sala limpa, né? Manutenção feita, tudo em dia. Gente, eu tô amando o jeito que eu estou levando a minha casinha, tá? Todo dia aí faço rapidinho o que tem que ser feito e olha só o resultado. Fica perfeito, gente. Fica perfeito. E se chega uma visita na tua casa, não te pega de surpresa, né? Pega tudo em dia. Cheirosinha, limpinha, né? Aquela sensação agradável de casa limpa, de aconchego, né? De casa perfeita, com tudo em dia. Isso é maravilhoso. Então a sala está aí, ó, pronta. Gente, agora eu vou fazer a manutenção no banheiro. Vocês podem ver aí que ele não está sujo, bagunçado. É manutenção de verdade. Eu gosto muito de passar aspirador no banheiro, gente, porque banheiro pega muito cabelo, né? Muito pozinho, muito pelinho de roupa. Então o aspirador ele consegue captar tudo isso aí, né? A vassoura tu fica varrendo e parece que no tu varrer ela leva de volta pro chão. Então eu gosto muito de usar o aspirador no banheiro por causa disso, que ele junta tudo que tem que juntar no chão. Eu tô usando hoje o Alta de limão, que eu acho ele maravilhoso. Eu gosto do cheiro, eu gosto do produto em si, ele consegue limpar muito bem. E eu gosto muito de limpar a pia e limpar o vaso também, tá, gente? Depois eu finalizo com o pato e o banheiro fica bem cheiroso e fica tudo limpinho, brilhando. Eu recomendo muito esse UAU verde aqui, porque ele é maravilhoso. Ele limpa um móvel branco assim que vocês não têm noção. Ele desencarde um móvel branco. Baby, let's go for a ride.
Hoje eu vou passar até o mop spray aqui no banheiro. Não vou lavar e esfregar porque é manutenção, tá? Tá tudo limpo, não tem necessidade. E o mop spray já deixa ele brilhando, já deixa tudo cheirosinho e limpinho, tá? Então, hoje não tem esfrega, esfrega aqui no banheiro, gente. É mais um cheirinho mesmo, né? E o mop spray acaba dando um brilho no chão. Então, isso fica muito bom. Finaliza aí a nossa manutenção do banheiro com um toquezinho bem especial. Agora eu vou limpar fazer a manutenção no vaso, né? Já troquei a esponja, eu gosto de usar uma para cada, né? Para não misturar nada. Então eu tô usando aqui, né, o Al verdinho de limão, né, dando uma esfregadinha. Aí depois eu venho com um paninho úmido, tá? Tiro o excesso do sabão, porque eu já limpei o chão. Como eu falei para vocês, não vou fazer lava-lava hoje aqui. Então, agora eu vou dar uma esfregada dentro do vaso também com o Al, aí depois eu finalizo com o pato, tá, gente? E, gente, o cesto da roupa suja também eu não vou tirar hoje, vou deixar para tirar amanhã, porque ainda tá pela metade. Eu gosto de encher ele ali, pra depois já dar uma quantidade de uma máquina bem legal, tá? Então, é isso, só pra esclarecer pra vocês que eu não vou tirar a roupa dali hoje. Agora eu coloco o pato, gente, e aí eu deixo, tá? Deixo aí um tempão agindo. Aí quando alguém for usar o banheiro, isso vai demorar porque eu tô sozinha em casa de tarde, aí vai dar descarga e ele já vai ter agido o tempo necessário, tá bom? Gente, uma das dicas para o banheiro manter mais limpinho, tá? Duas coisas importantes é você sempre tirar o lixo, todos os dias tirar o lixinho para não ficar acumulando cheiro ruim no banheiro. E também trocar a toalha de rosto, tá? E é isso, o banheiro tá finalizado, tá brilhando, tá cheiroso. Manutenção feita com sucesso. Outra dica que eu gosto de passar para vocês, gente, como você vai fazer a manutenção todos os dias, sempre é bom você fazer um extra naquele dia. Aí você escolhe alguma coisa que você possa fazer a mais, né? Alguma coisa que não seja, não faça parte da manutenção. No meu caso, hoje, eu estou aqui dobrando todos os guardanapos, né? Que eu lavei e já vou organizar na gaveta. Então, a gaveta dos guardanapos já vai ficar ok em dia, entendeu? Se você repartir, fazer pedaços ao longo da semana, gente, a tua casa vai se mantendo organizada, entenderam? Então, hoje eu tô aqui organizando os panos de prato, vou guardar os paninhos também da despensa, da limpeza. E é um a mais que eu fiz no vídeo de hoje, um a mais que eu fiz na manutenção de hoje. Bom, agora bora dar uma arrumada aqui na sala de jantar, né? Fazer a manutenção.
E aqui, gente, o que eu tenho para fazer aqui é varrer o tapete, né? Aí eu tenho que varrer com a vassoura porque o aspirador, como o tapete ele é de pelo alto, o aspirador ele meio que se agarra, né? Então eu tenho que fazer muita força e não funciona muito bem. Então eu gosto de varrer com a vassoura, tirar toda a sujeirinha grossa, né? E aí o dia que ele tá muito sujo, no caso, eu dou uma batida na rua e aí eu lavo, né? Então não tem problema. É assim que eu limpo esse meu tapete, tá? Então eu vou aqui dar uma varrida nele, depois eu vou varrer o chão, passar o mop spray, tirar pó das cadeiras, né? Passar o meu gimo limpa-vidros na mesa de vidro, né? Que vocês amam. Sempre me pergunto qual é o produto que eu uso, né? O azulzinho nos meus vidros é o limpa-vidros da Gimo. Não é patrocínio, bem que poderia ser, porque olha, muita gente já me perguntou sobre esse produto. Mas tá bom, né? Que é bom, a gente tem que compartilhar, tem que passar pra frente. E esse produto é muito bom. E aí, gente, também eu vou tirar o pozinho ali do buffet, do armarinho do lado. E a sala de jantar também vai estar ok. Gente, hoje nas minhas cadeiras, tá? Eu só vou passar um paninho com a misturinha, que é água, álcool e detergente de coco. Quando é faxina, eu gosto de passar isso aí, depois passar lustramóvel para ficar brilhando. Mas hoje eu vou só fazer, né, o básico nelas também, porque elas não tão sujas, tá? E aí, como não é dia de faxina, eu não vou passar o lustramóvel nelas. Aqui, gente, é a peça da casa que se eu não pegar todos os dias, gente, no dia da faxina, eu me escabelo para. Olha,
Eu ficaria o dia inteiro nessa peça, porque pensa num quarto que se eu bobear, vira, não sei nem o quê, porque fica muito sujo, fica muito desorganizado. Meus filhos não têm nada de organização, eles são assim, eles vão largando tudo pelo chão, brinquedo, roupa. Vocês não têm ideia de como que fica esse quarto aqui. Às vezes eu tenho vontade de fugir e não arrumar ele. Então não posso bobear, né? Esse aqui, principalmente esse quarto, preciso todos os dias vir nele, né? Porque senão fica desgastante pra mim no dia da faxina. Então é isso, gente. Aqui, ó, varrer. Já aspirei o chão. Não, aqui eu acho que eu varri, né? Varri o chão. Tô passando mop spray. Estender as camas. Não vou trocar roupa de cama. Porque hoje segunda não é. Eu já troquei no, na sexta-feira, né? Então não é dia de trocar roupa de cama. E aí, estender as caminhas aqui, né? E tá ok. Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9-to-5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Hey, darling, when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Quarto ok, graças a Deus, gente. Não sabe a alegria que eu sinto quando eu vejo esse quarto assim. Dá um alívio na alma. Mas então tá, quarto feito, chão brilhando, cheiroso e tudo ok. Bom, gente, agora chegamos na cozinha, né? Bora lavar essa loucinha aqui. Não tem muita louça, mas já é pós-almoço agora, então tem a louça do almoço. Então, lavar a louça, limpar fogão, né? A manutenção de todo dia aqui, né? Que cozinha, você sabe como é que é. Então, bora fazer isso. Eu queria pedir pra você comentar aqui embaixo, dizer da onde você me assiste, tá? Eu gosto muito de saber aonde que meus vídeos vão chegando, né? Então, comenta aqui embaixo pra mim seu nome e diz pra mim da onde você é, tá? O estado, a cidade, que eu vou ficar muito feliz em saber. E me diga também o que você tá achando do canal, o que você gostaria de ver por aqui. Comenta bastante coisa aí que eu gosto muito de ler, né? Todos os comentários de vocês. Who you are?
be honest for a second. Yeah, you're being over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. Gente, se eu disser para você que o serviço de dona de casa é de boa, é tranquilo, eu vou estar mentindo. Você que é dona de casa aí, você sabe a rotina cansativa que é. Todo dia fazer a mesma coisa, você acaba de limpar, vem alguém suja, né? Você faz comida, né? Já enche um monte de louça dentro da pia. Gente, é muito cansativa, é uma rotina que não tem, é um ciclo vicioso, né, que não para nunca. Se você levantar às 7 da manhã, for deitar meia-noite, você tem serviço o tempo inteiro. Então, não dá pra olhar pra isso como um problema, né? O jeito é pedir colaboração em casa, né, pedir pro pessoal tentar ajudar a manutenção ser feita aí, meio que por todos, né? Tipo, sujou, passa uma aguinha no copo, derrubou, levanta, sabe? Esse tipo de coisinha assim que no dia a dia não ocupa muito tempo e que todos podem cooperar. Então, para não ficar cansativo para uma pessoa só, né? Mas o que eu quero dizer para vocês é que se você colocar um pouquinho todos os dias, que nem eu fiz aqui, não acaba se tornando tão sacrificante, né? A rotina da limpeza fica um pouquinho melhor, né? Fica um pouquinho mais leve e não se torna um fardo, né? Então, queria deixar isso aí pra vocês e também, gente, colocar bastante amor, né? Porque quando a gente cuida da nossa casa, quando a gente cuida do nosso lar, a gente tá cuidando das pessoas que a gente ama. A gente tá cuidando, né, da nossa família. E é bom, né, tu conviver num ambiente limpo, num ambiente leve, né? E sabemos que o Espírito Santo de Deus, ele não se agrada de sujeira, né, gente? Ele não habita em lugar sujo. Então, como é que a gente vai também deixar nossa família habitar num ambiente assim? Não podemos, né? Temos que cuidar tanto do lado espiritual quanto do lado material. E é isso, gente. O vídeo que eu fiz hoje pra vocês, um pouquinho diferente do que geralmente eu faço, né? Um vídeo mais conversado, né, narrado, uma coisa rara aqui no canal, mas eu achei necessário e achei muito produtivo. Quero saber de vocês, o que vocês acharam, se vocês gostaram, né, desse tipo de vídeo. E é isso, gente, não tem mistério nenhum, a casa da gente suja bastante mesmo, é muito serviço, mas, gente, você dividindo em pedaços, a casa acaba ficando limpa a semana inteira, né? E não fica pesado, tá? Fica um serviço mais leve. E quando você chegar na sexta-feira para fazer a faxina, você vai ver que vai fluir tudo melhor, tá bom? Então é isso, vamos finalizando aí o vídeo.
né? Tô agora passando um mop spray aqui na cozinha, não vou lavar, esfregar, porque o chão é só manutenção, como eu já falei para vocês, em todos os ambientes da casa foi a mesma coisa, tá? Então, olha só, fica um brilho o chão com mop spray. Eu vou ter que, assim que der, comprar um novo, porque esse meu tá com defeito já, que eu não fico sem, não, porque ele é muito bom, tá? Então, super recomendo para vocês. Outra dica, gente, muito importante, é sempre tirar o lixo, tá? Não deixa lixo na volta da casa, porque acumula mosca, acumula bichinho, rato, chama muito bicho ruim para perto. Eu aqui em casa sempre costumo colocar lá na grade, lá em cima, que dá super certo. E é isso, ó. Agora é um tourzinho pela casa toda limpa, toda organizada, né? E cheirosa. Eu agradeço de coração por você ter assistido até aqui. Espero muito ter ajudado, né? Ter motivado vocês, ter passado alguma coisa boa, né? Porque alguma dica vocês podem pegar, né? De repente ajudou em algum pontinho. E é isso, olha só. Nada melhor do que a sensação de uma casa ok, em ordem, né? Pra curtir a família. Gente, já deixa o seu like, se inscreve no canal se você gostou, né? Vem fazer parte do canal e da família. Me segue no Instagram, que por lá tô sempre conversando com vocês. E é isso, agradecer de novo de coração por você estar aqui comigo. Obrigada, tá? E não esqueça do like, que me ajuda muito. Compartilhe o vídeo com as amigas para me ajudar o canal bater 10k aí de uma vez, tá bom? Então é isso, meus amores, um beijo. Fiquem todas com Deus, tá? E mais uma vez, muito obrigada. Que Deus abençoe a casa de vocês, a família de vocês. E é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo, tá bom?